Já autorizou o árbitro. Douglas Borges concentrado. Vem o Chiesa, corridinha de perna direita, Douglas Borges! Defendeu o goleiro do Botafogo! Não tem lei do ex hoje não, hein? Bateu do lado esquerdo, acertou o canto, Douglas Borges! Olha só a escapada boa do Gui Campana, bate pro gol, espalma Douglas Borges para salvar o Botafogo. Defesaça do Douglas Borges. Área para tomar seu pai de garfo não dá. Levantamento de bola na área, Kiesel! Douglas! Vamos ver aquele lance. Que defesaça do Douglas Borges, né? Pelo lado direito, Nunes está tentando o posicionamento, marcado pelo Pedro Castro, vem o toque, o Nunes! Que defesa espetacular do Douglas Borges! E a defesa do Douglas Borges, na cobrança do escanteio, ele pega de prima e o Douglas Borges faz uma defesa muito difícil, Mauro. Verdade, foi o Nunes, né? Olha a chegada do Copete, pedalou. Gilvan, driblado, Copete, foi no fundo, cruzou, espalma, o goleiro voltou, olha a sobra, vem o chute pro gol, espalma de novo Douglas Borges! Você manda o Vasco mais uma vez, olha a chegada por dentro, a batida, Douglas! Rola para trás, André apareceu, perna direita, experimentou de fora da área, Douglas! Linha de fundo na repetição para você. Olha o André experimentando, essa bola quicou e o Douglas Borges deu um tapa e colocou pela linha de fundo, tem escanto. Essa cobrança de escanteio, bola no primeiro poste, tem desvio de cabeça, tira Douglas, na sequência afastou por ali. Quase entregando, vem o chute de fora, defesa do Douglas Borges. Vem a bola na esquerda, Taira, batida, Douglas! Está pedindo na área. Michael vem para cima, invade a área, entorta o Canu, bateu Michael, espalma Douglas Borges. Toca para a área, Vitinho deixou passar, João Gomes, Douglas Borges vindo. A bola é para João Lucas, ele tenta a caneta, sensacional. João Lucas rolou, batida do Richard, no rebote Muniz. Vamos ver com o Giovani por aqui com o Bangu, experimentou de fora da área, Douglas. Chegou na linha de fundo, fez o corte, devolveu, tapa, Muniz, ajeitou, João Gomes, salva Douglas Borges!
Por aqui vem Michael procurando a linha de fundo, tenta o cruzamento. Douglas Borges pega no alto. 43. Daniel em cima dele. Vai tentar o levantamento do Jean Douglas Borges. Vinícius que falou.